tem acesso à música sem anúncios. Assim, você pode ouvir a playlist ou a estação que quiser sem interrupções. Crie uma coletânea baseada no som que você adora com as estações de rádio. Escute sem anúncios por horas com o Premium. O que você está esperando? Assine o Premium hoje mesmo. Oi, eu sou o Edgar Piccoli e trago boas notícias. Isso, Trago Boas Notícias é um podcast original Spotify produzido pelo UOL para você se informar e relaxar. As histórias que eu conto aqui são de Ecoa, a plataforma do UOL por um mundo melhor. De segunda a sexta-feira, às 6 da tarde, tem um novo episódio grátis no Spotify e no UOL. Dá também para baixar e ouvir offline, quando você quiser.